Espera! Covarde! Atirem! Atirem! Tá parecendo uma sua mão! Vamos vencer suas tripas! Thank you.
Nexus e meus compras! O que é tudo isso? Está nos arbustos, toupeira. Ei, espera! Pode estar no arbusto. Nada por enquanto. Parece encrenca. Ei, o quê? Você? Não se descuide.
Cheira um vespeiro ali. Ao ataque! Anda, vem me ajudar. Olha pra esse tesourinho. Olhos de guerra!
Ei, vem aqui! Comida livre! Sinto ótimo. Me ajuda aqui. Thank you.
arrancar umas tripas. Pronto. Já terminamos por aqui. Vamos embora. Thank you.
Confessit Dominus Noster Sapiens Nugus, vide collecta supra in terra atheres, et locustus est ad eum et precipit rex somnium. Peribit tuorum, si ego tu bene mihi non timent.